Uma boa noite a todos. Eu convido aqueles que quiserem e puder ficar de pé para a gente fazer a oração universal. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor secretário, queria por gentileza fazer a chamada nominal dos vereadores, sendo justificada a ausência do Juliano Marques da Silva Lacerda. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Lista de presença dos vereadores à 27ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Nova Serrana, aos 9 dias do mês de setembro de 2014. Justificativa. Câmara Municipal de Nova Serrana, Estado de Minas Gerais. Vereador Juliano Marques de Lacerda. Gabinete Legislativo 09. Nova Serrana, 9 de setembro de 2014. A Sua Excelência, vereador Ederson Luiz de Abreu Braga, presidente da Câmara Municipal de Nova Serrana, Minas Gerais. Assunto, comunicado. Senhor presidente, o vereador que esta subscreve, Juliano Marques de Lacerda, vem muito respeitosamente comunicar sua ausência na reunião ordinária do dia 9 de setembro de 2014, em razão da realização de um procedimento cirúrgico. Ainda em tempo, pede desculpas por possíveis transtornos gerados. Certo de sua compreensão, conto com seu apoio e antecipo agradecimentos. Juliano Marques de Lacerda, vereador. Cristóvão Góes Guimarães, assessor parlamentar. Adair Lopes de Souza. Presente. Adilson Pacheco Mariotti. Presente. Antônio Donizete Ferreira. Presente. Antônio Lais Barbosa. Presente. Cláudio Kennedy Silva. Presente. Ederson Luiz de Abreu Braga. Só quer ler a justificativa, né? Depois. Giovanni Máximo Silva. Presente. Idalino Rodrigues Silva. Presente. Juliano Marques de Lacerda, justificado. Luiz Carlos de Oliveira, presente. Osmar Fernandes dos Santos. Presente. Terezinha Célia do Carmo. Presente. Acoro regimental, excelentíssimo. Não? Mas então. Aparecido Henrique Ferreira. Sobre a proteção de Deus e em nome do povo de Nova Serrana, havendo coro regimental, declaro aberta a 27ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Nova Serrana. Antes de iniciar o nosso trabalho, eu solicito que seja lido o requerimento do presidente licenciado e o termo de transmissão. Por favor, secretário. A mesa diretora da Câmara Municipal de Nova Serrana, Ederson Luiz de Abreu Braga, vereador presidente, vem muito respeitosamente diante da mesa diretora, com base no inciso 2º do artigo 67 da Lei Orgânica Municipal e o inciso 3º do artigo 184 do Regimento Interno, requerer a licença para tratar de assuntos particulares no período de 8/9/2014 a 8/10/2014. Nova Serrana, 8 de setembro de 2014. Ederson Luiz de Abreu Braga, presidente da Câmara Municipal. Câmara Municipal de Nova Serrana, Estado de Minas Gerais. Ata de transmissão de posse. Aos 9 dias do mês de setembro do ano de 2014, nas dependências da Câmara Municipal, reuniram-se os vereadores Ederson Luiz de Abreu Braga, Antônio Donizete Ferreira, Aparecido Henrique Ferreira e Luiz Carlos de Oliveira, membro da mesa diretora, para
participarem da transmissão de cargo do presidente ao vice-presidente Antônio Donizete Ferreira, tendo em vista o pedido da licença requerida pelo atual presidente Ederson Luiz de Abreu Braga, é deferido pela mesa diretora após uma breve explanação sobre os motivos da licença pleiteada, foi feita a transmissão do cargo ao vice-presidente Antônio Donizete Ferreira, delegando-lhe a competência que lhe é própria, desejando-lhe um pleno êxito na condução dos trabalhos. Nada mais havendo, encerrou-se a presente. Nova Serrana, 9 de setembro de 2014. Ederson Luiz de Abreu Braga, Antônio Donizete Ferreira, vice-presidente, Aparecido Henrique Ferreira, primeiro secretário, Luiz Carlos de Oliveira, segundo secretário. Como foi lido, se alguém quiser dar uma olhada, né? Vou pedir para que mostre a vocês todos. Senhor secretário, por favor, faça a leitura da ata da 26ª reunião ordinária de 2014. Câmara Municipal de Nova Serrana, Estado de Minas Gerais. Ata da 26ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Nova Serrana. Às 19 horas do dia 2 do mês de setembro do ano de 2014, tendo como local Sala de Sessão José Batista de Freitas, realizou-se a 26ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Nova Serrana, sob a presidência do vereador Ederson Luiz de Abreu Braga, que, após saudar os presentes, solicitou que fosse feita a chamada nominal, sendo justificada a ausência do vereador Adair Lopes de Souza. Havendo quórum regimental, foi declarada aberta a reunião sobre a proteção de Deus em nome do povo de Nova Serrana. Os vereadores assinaram o livro de presença. A pauta da reunião constava da seguinte matéria: ata da 25ª reunião ordinária de 2014, correspondência do Ministério da Educação, Ministério da Saúde, ofício do Gabinete 441 de 2014, matéria do Executivo Municipal, ofício do Gabinete 431 de 2014, que encaminha projeto de lei 050 de 2014, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2015 e da outras providências, matéria do Legislativo Municipal, projeto de lei complementar 048 de 2014, que dispõe sobre a prorrogação de licença da maternidade à servidora municipal da administração pública, direta e indireta de Nova Serrana e da outras providências, de autoria do vereador Adilson Pacheco Mariotti. Projeto de lei 049, que dispõe sobre a instalação de banheiros químicos nas feiras livres e eventos públicos do município de Nova Serrana e da outras providências, de autoria do vereador Adilson Pacheco Mariotti. Moção de congratulação 020/2014, ao senhor Wagner Fernandes da Rocha, de autoria da vereadora Terezinha Célia do Carmo. Indicação 349/2014, que indica a construção de passarela na comunidade de Gamas, a comunidade de Pereira, de autoria do vereador Idalino Rodrigues da Silva. Indicação 350/2014, que indica a observação sobre o local para a construção de uma unidade de ensino, de autoria do vereador Giovanni Máximo da Silva. Indicação 351, que indica quebra-mola na rua Maria Olívia de Carvalho, na altura do número 61, no bairro Fausto Pinto da Fonseca 2, de autoria do vereador Antônio Donizete Ferreira. Indicação 352/2014, que indica a regulamentação da organização e funcionamento da Feira Livre, de autoria do vereador Adair Lopes de Souza. Indicação 353/2014, que indica a construção do campo de futebol no Distrito Boa Vista de Minas, de autoria do vereador Juliano Marques de Lacerda, após a leitura e aprovação da ata da 25ª reunião ordinária de 2014, o vereador Giovanni Máximo da Silva entregou à mesa diretora um ofício 012/2014 de sua autoria, o qual foi lido pelo secretário. Foi feita a leitura das correspondências, conforme o inciso 1º do artigo 77 do Regimento Interno. Foi aberta a palavra aos vereadores, fizeram uso da palavra os vereadores Aparecido Henrique Ferreira, Osmar Fernando Santos, Giovanni Máximo da Silva, Cláudio Ken da Silva, Adilson Pacheco Mariotti, Juliano Marques de Lacerda. Durante a sua explanação sobre o programa Meu Primeiro Lote, o vereador Adilson Pacheco Mariotti solicitou que constasse em ata a existência de comentário
de que cada vereador receberá 10 lotes para doar aos cidadãos e manifestou-se contrário a esta questão. Foi feita a leitura das matérias da pauta, apresentada a moção de congratulação número 020 e as indicações 349, 350, 351, 352, 353 e as mesmas foram colocadas em votação simbólica. Nos termos do inciso 1º do artigo 142 do Regimento Interno, sendo todas aprovadas, não havendo outro assunto a ser tratado, encerrou-se a reunião, agradecendo a presença de todos. A ata está diante do plenário. Se não há nenhuma retificação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Declaro aprovada a ata da 26ª reunião ordinária e a mesma será assinada por todos os vereadores. Senhor secretário, por favor, proceda a leitura das correspondências do Ministério da Educação e Saúde. Ministério da Educação, Fundo Nacional do Desenvolvimento da Educação, a presidência. Entidade, Caixa Escolar Maria Alves de Brito Leite, entidade. Programa, convênio, parcela, pré-educação integral, 001. 18/2/2014, R$ 26.600. Ministério da Educação, Fundo Nacional do Desenvolvimento da Educação, a presidência, entidade Caixa Escolar, diretora Maria do Carmo Fonseca, programa, convênio, parcela, ordem bancária, data, pré-PDE, Educação Integral, 001, 18/2/2014, R$ 30.550. Ministério da Saúde, Secretaria Executiva, Fundo Nacional de Saúde, beneficiário, Fundo Municipal de Saúde de Nova Serrana, programa, pagamento de programa de requalificação da UBS, construção, data, 2/9/2014, valor bruto, R$ 307.200, competência, 7/7/2014. Ministério da Saúde, Secretaria Executiva, Fundo Nacional de Saúde, beneficiário, Fundo Municipal de Saúde Nova Serrana, programa, pagamento de agentes comunitários de saúde, data 31/7/2014, valor bruto, R$ 130.806, competência, 6/2014. Nos termos do artigo 73 do Regimento Interno, solicito ao secretário que faça a chamada do orador escrito para o uso da tribuna, por favor. Vandir Paulino Pereira, assunto, projeto de iniciativa popular que pede reforma política e eleições limpa e democrática. Boa noite, senhor presidente. Boa noite. Boa noite, nobres vereadores dessa Casa Legislativa. O assunto que nos traz aqui esta noite é esse assunto da reforma política e eleições limpa, que está sendo elaborado, formulado por um grupo chamado Coalizão Democrática. E essa Coalizão Democrática é composta por diversas entidades assinadas aqui nesse livretim, que é um livreto de orientações e tem também
uma prévia do projeto de lei de iniciativa popular. Nós temos aqui 95 entidades, né, que assinam dentro dessa coalizão democrática. Entre elas, nós temos algumas que eu vou citar aqui, importantes, né, que é a CNBB, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a OAB, a Ordem dos Advogados, o Movimento de Combate à Corrupção Eleitoral, a Plataforma de Movimentos Sociais, o CONIC, que é o Conselho Nacional das Igrejas Cristãs do Brasil, e diversas outras entidades. Quero aqui também passar as mãos do nobre presidente, né, um desses livretinhos. E, se o senhor me permita também, eu fiz um folderzinho para cada um, né, pudesse também ter uma prévia, né, do que é esse projeto. Nesse papel que vocês estarão recebendo aí, nós temos aqui uma síntese, né, do que tem nesse livrinho, né, da coalizão. Nós temos uma carta do Dom Joaquim Moll, que é bispo auxiliar de Belo Horizonte e presidente da Comissão Episcopal Pastoral para a Cultura e Educação, presidente da Comissão de Acompanhamento de Reforma Política. E temos também uma carta, né, da coalizão, e também junto com a coalizão está, né, um pessoal que fez também uma movimentação agora, que era um plebiscito popular, né, e esse plebiscito pedia, né, uma reforma, também pede a reforma política, e dentro da reforma política eles defendem uma constituinte exclusiva para debater o assunto da reforma política. O plano, o projeto de lei de iniciativa popular, que também tem o mesmo, né, o mesmo embasamento da Constituição, né, que diz que qualquer, né, entidade, cidadão, pode apresentar esses projetos de iniciativa popular, desde que esteja endossado e assinado por 1% do eleitorado, é também da mesma iniciativa que nós tivemos da ficha limpa. Da ficha limpa, foi uma grande luta, coletamos mais de 1.500.000 assinaturas, e o projeto tramitou no Congresso Nacional, com algumas, né, emendas, ele foi aprovado, e a partir desta eleição, né, nós temos alguns resultados bem significativos, né, da questão da lei de ficha limpa. Esta